Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo e a mais um dia de trabalho aqui na Horta do Agro Nosso. Hoje eu vou começar o dia aplicando um Fert Peixe e um adubo foliar Simax. Simax serve para deixar nossas hortaliças mais coloridas, digamos assim, mais verde e tal. Aquele fala, ó, adubo fortalece, enraiza, combate fungos e pragas. A mesma coisa o Fert Peixe. Eu aplico os dois juntos. Coloco um copinho de 50 ml para cada. Esse aqui em pó, dissolvo na água. Esse aqui líquido. A ideia principal é aplicar nesses coentro, na nossa plantação de coentro aqui. E depois quero passar também nos alfaces, nossos alfaces que ontem fez um frio danado aqui na nossa região, queimou bastante nosso alface. Então quero usar bastante esse Simax nele aqui para ver se deixa a coloração dele melhor e dá mais vida para o nosso alface, que ele ficou bem triste, acabou, murchou um pouco, ele está até queimado. Quem assistiu o nosso vídeo de ontem à tarde aí viu, foi difícil aqui o dia ontem, minha tobata tá com as inchadinhas travada também, tem que dar uma olhada hoje, mas cheguei cedo, vamos aplicar, vamos fazer nossa primeira tarefa do dia, que é aplicar esses fertilizantes aqui e vamos que vamos. Essa beterraba eu não vou jogar, ela a gente está fazendo um acompanhamento do crescimento dela, então ela vai ser outra coisa em outro vídeo. Vou jogar agora ali na nossa rúcula, vamos lá. Nessa parte do alface aqui que a gente vai aplicar o Fert Peixe e o Simax é onde eu estou fazendo o teste com adubo foliar titânio. Só que essa semana, por conta do frio, não vai dar para eu aplicar ele, no caso, hoje. Eu teria que ter aplicado, na verdade, ontem, né? Mas hoje também não vai dar para aplicar porque eu quero aplicar um foliar aqui para ver se eu deixo, como eu disse, né? As folhas com mais vida, né? Mais verde. Então, para tentar recuperar, né? Tentar ver o que eu posso fazer para poder recuperar da geada que deu na noite de ontem. Então, essa semana não vai ter aplicação. Só para deixar registrado aí para os nossos seguidores, né, que acompanha nós. Um abraço para todos aí. E aí, então, a semana que vem a gente vai voltar com a sexta aplicação do titânio aqui. Mas, ó, como vocês podem ver, tá grande. O alface está grande, está bonito. Tava muito mais bonito, mas essa geada deu uma queimada neles, mas tá grande. Então, o titânio, ó, tá aprovado. Nossa dosagem é 20 ml a 10 litros d'água, é baixa. Podia ser um pouco mais para ver se eles desenvolvia mais, mas aí para frente a gente vai pensar nisso daí, tá bom? Então, só para uma nota de esclarecimento aqui da nossa playlist aí, o adubo foliar titânio. Depois de ter passado o Fert Peixe e o Simax, limpei os canteirinhos ali no fundo, mas minha câmera descarregou, não deu para gravar. Agora na parte da tarde fui atrás do mecânico para Tobata,
consegui achar ele segunda-feira de manhã. Ele tá aqui pra consertar a tobata pra nós. Deu tempo de voltar e regar a parte do fundo aqui da nossa roça, ó. Coloquei um aspersor lá no fundão pra regar a cenoura bem lá no fundo. Tá aí, ó. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Tamo junto.